subindo a serra, aqui no Vestido Curvo. Tem um outro trechinho aqui. Foi privatizada. Não sei pra quê, porque quem administrava isso tinha recurso de dinheiro do IPVA para fazer manutenção da estrada. E aí o brasileiro tem que pagar IPVA e pedágio. É bonito isso? Aqui pra mim é pior de tudo. Rapaz, nenhum. De moto exige muita concentração. Aí,
cuidado na curva, você sai rápido, né? Para entrar depressa. Tem que reduzir. Tem curva que você pode entrar do jeito que você está vindo. Então, para pilotar bem uma moto, essa aqui é uma Fazer 250 cilindradas. Tem uma arrancada muito boa, é uma final muito boa. É uma moto considerada por muitos pequena, mas ela, o seu Yamaha, ela é uma moto muito boa. Na minha opinião, acho uma moto potente. Posso dar 140? Então, vamos lá. Para se pilotar uma moto, a pessoa tem que ter muita perícia. Porque um erro é fatal, ele pode ser fatal. Aqui eu estou sozinho na estrada, não está tendo carro nenhum. Então, olha, a pista toda é minha. Agora, algumas precauções que devem ser tomadas. É ao entrar numa curva. Você não pode nunca entrar freando numa curva. Não pode. Se você estiver numa velocidade muito alta, você tem que frear na reta e acelerar na curva. E quando você entrar na curva, não é só o botão que gira. Gente que está começando agora, acha que entrar numa curva é só virar o botão. É. O botão, na verdade, você nem vira. Você tomba a moto pro lado da curva, como eu estou fazendo aqui agora. Só uma baixa velocidade, velocidade de segurança. Esse lugar aqui é perigoso. Olha aí que beleza. Então, quando você entra numa curva, você toma a moto. Ó, você toma a moto, ela vai para um lado, toma a moto, ela vai para o outro.